E com esse som do Maestro Bruno, o Coisa Nossa está de volta. O Maestro Bruno, que é o líder da Associação Viva a Música, que tem uma parceria com a Universidade Federal do Tocantins na formação de músicos aqui na capital. Inclusive, que está com inscrições, aí deve abrir inscrições agora nesse mês de março. Bom dia, Bruno. Tudo bem, Maestro? Bom dia, tudo bem. Obrigado aí pelo convite, pela oportunidade. Maestro, vocês estão aí há 9 anos com essa Associação Viva Música, não é? Como é essa experiência, Maestro? A Associação Viva Música, ela surgiu dessa necessidade. Você, inclusive, fez muito bem na sua introdução de criar um espaço, né, para que o músico tivesse uma segurança maior para desenvolver as suas atividades aqui. Surge nesse contexto, né, de termos uma instituição para que, a partir dela, nós pudéssemos começar a desenvolver alguns projetos, discutir algumas propostas para o âmbito cultural aqui no estado. Maestro, essa atividade, ela tem despertado o interesse de jovens? Como é que está essa formação? A associação ela tem mostrado isso para a gente. Né? Assim, ao longo desses 9 anos de existência, nós tivemos a oportunidade de desenvolver diversos projetos em parceria com muitas instituições aqui. Com a Fundação Cultural, nós fizemos algumas edições da Quarta Clássica. Com o SESC, nós desenvolvemos muitas edições do SESC Partituras e com a Universidade Federal do Tocantins também, né, tendo em vista que esses projetos também são cadastrados, tá, como projetos de extensão. Então, nós temos aí uma parceria e, através dessa parceria, já desenvolvemos ações em diversos lugares, no HGP, por exemplo. Então, SESC, público tem. O SESC, Partituras da mesma forma, né? Todas as vezes que nós tivemos a oportunidade, né, de fazer lá o SESC Partituras, assim, sempre com um bom público. Ô Bruno, aqui quando era o Norte de Goiás, por exemplo, na grade curricular, nas escolas públicas, tinha canto. Cantor orfeônico, né? As pessoas aprendiam as letras, as notas musicais, e hoje isso não se vê. De uns tempos para cá, essa realidade ela tem começado a mudar novamente. Né? A partir de 2008 foi instituída uma lei que obriga novamente, né, o ensino da música nas escolas. Mas o certo é que isso vem sendo feito de forma bem incipiente também. Né? A Prefeitura de Palmas, pelo que consta, abriu depois disso 2 concursos, né? Uma quantidade bem pequenininha assim, de vagas para professores de música. Nós temos, só de escola de tempo integral, nós temos, eu não sei o número exato, mas certamente nós temos mais de 10. Né? Hoje nós temos aqui em Palmas, nas escolas, alguns projetos, né? Aqui no Monsenhor mesmo tem lá um projeto de orquestra de cordas. Ser músico não é fácil também, né? Assim, precisa de muita dedicação, não é verdade? Sim. A pessoa às vezes acha, não, é só pegar, soprar aí, e não, né? De forma alguma, acho que, tal como qualquer uma outra profissão, né? E música é mais, eu acho que, eu sempre penso, porque o instrumento ele exige da gente uma manutenção diária, né? Às vezes, em uma outra profissão, se você deixar de ler um livro por um dia, por uma semana, por um mês, né, você volta sem muito prejuízo. Mas agora, se o músico deixar de estudar o seu instrumento aí por uma semana ou por um mês, certamente o prejuízo, né, vai ser muito, muito grande. Quem quiser participar da Associação Viva Música aí, de vocês, como é que faz? Tem alguma programação para este ano? A associação é uma instituição sem fins lucrativos, né? Basicamente, a gente vem desenvolvendo as nossas ações através de 3 projetos. Um projeto é a Orquestra Viva Música, né? A Orquestra Viva Música ela vem atuando desde 2014. E ela surgiu, inclusive, de uma necessidade que nós tínhamos, porque nós temos muitos músicos aqui, assim, de orquestra, né? Violinistas, violoncelistas, violistas,
E esses músicos, de uma hora para outra, a gente ficou sem espaço, sem lugar para desenvolver a nossa prática. Então, a associação, ela, de alguma forma, ela absorveu um pouquinho essa demanda. Então, nós criamos a Orquestra Viva Música. Então, vocês se encontram, assim, eventualmente? Nos encontramos, sim. Agora, no período da pandemia, nós tivemos que parar um pouquinho aí. Mas, mesmo no período da pandemia, no ano passado, nós desenvolvemos um projeto através da Leo de Blanc, foi o Trilha Socantinense, um projeto assim, fabuloso, né, em parceria com o Dorivan, né, o Dorivan Borges. A gente agradece aqui o maestro, né, maestro? A sua participação, a gente torce para que as pessoas busquem cada vez mais, né? E tenham condições de continuar na música, né? Porque muita gente se forma, né? Assim, gosta da atividade, mas tem que sobreviver, né, maestro? É verdade. Acho que Palmas já melhorou bastante, né? Assim, hoje o mercado de eventos, ele é muito aquecido aqui, né? Muitos grupos de casamento, né? E tem ajudado bastante a garantir uma renda, né, para os músicos. Essa orquestra viajou o Brasil, né, foi fazer a apresentação em Brasília com o presidente da República e tal. Aqui também atuou bastante. Né. Alguns ainda estão insistindo aqui com música. Alguns fizeram a sua licenciatura em música, estão atuando. Mas muitos, que eram muito talentosos mesmo, mudaram de carreira. Né? Muitos. Né? Nós perdemos muitos outros. Para encerrar, mostre mais um pouquinho desse som maravilhoso, desse seu sax aí pra gente. Eu gosto de tocar aqui música brasileira. Chorinho é a minha paixão. Então eu vou fazer para finalizar, do Pixinguinha, a parte A de um choro que chama Naquele Tempo. Muito obrigado, maestro. E o espaço está à disposição para se divulgar os seus projetos. Eu que agradeço, viu? Para mim foi uma grata satisfação estar aqui. E nós voltamos já.